fala muito de apoio às mulheres e fala muito de diversidade aqui, da representação viva de prestígio às mulheres e à diversidade. Temos uma servidora de vida inteira à segurança pública. Temos uma mulher negra que se dedicou a vida toda pelos mais carentes. É necessário que tenham pessoas de bem, honradas, para levar à frente os ideais de melhoria ao estado de São Paulo. Só um homem com sensibilidade faria valer a voz das mulheres. Nosso discurso não é blá blá blá, a gente faz a diferença.